Olá, meus amigos, sejam todos muito bem-vindos ao canal do Centro Espírita Irmã Rosa. Aos que estão assistindo pela primeira vez, que vocês se sintam acolhidos e que encontrem aqui o que procuram e retornem sempre que desejarem. Aqueles que mais uma vez estão conosco, decididos a aprender mais um pouquinho do Evangelho, que possamos juntos permanecer nessa caminhada de aprendizado e compreensão. Eu sou a Ana Luísa, colaboradora da casa, e hoje quem vai trazer o Evangelho para a gente será a Cláudia Matos, também colaboradora da casa. O tema que a Cláudia trará para a gente hoje será Provas da Existência de Deus. Mas antes, nós vamos fazer a leitura de uma página e em seguida a nossa prece inicial. A página de hoje é da obra Pai Nosso, psicografada por Chico Xavier pelo espírito Mei Mei, e o título é Nosso Pai. Quando acordamos para a razão, descobrimos os traços vivos da bondade de Deus por toda parte. Seu imenso carinho para conosco está no sol, que nos aquece, dando sustento e alegria a todos os seres e a todas as coisas. Nas nuvens, que fazem a chuva para o contentamento da natureza. Nas águas dos rios e das fontes, que deslizam para o benefício das cidades, dos campos e dos rebanhos. No pão que nos alimenta. Na doçura do vento que refresca. Na bondade das árvores que nos estendem os galhos dadivosos em forma de braços ricos de bênçãos. Na flor que espalha perfume na atmosfera. Na ternura e na segurança de nosso lar, na assistência dos nossos pais, dos nossos irmãos e dos nossos amigos, que nos ajudam a vencer as dificuldades do mundo e da vida, e na providência silenciosa que nos garante a conservação da saúde e da paz espiritual. Muitos homens de ciência pretendem definir Deus para nós. Mas, quando reparamos na proteção do Todo-Poderoso dispensada aos nossos caminhos e aos nossos trabalhos, na Terra, em todos os instantes da vida, somos obrigados a reconhecer que o mais belo nome que podemos dar ao Supremo Senhor é justamente aquele que Jesus nos ensinou em sua divina oração, Nosso Pai. Agora, meus amigos, vamos orar. Vamos fechar os nossos olhos, elevar o nosso pensamento a Deus, ao nosso Mestre amado Jesus, irmão mais perfeito que Deus permitiu que conhecêssemos aqui na Terra, que permitiu que pudéssemos seguir o seu exemplo, seguir o seu roteiro, que possamos hoje, em gratidão, estar aqui, que possamos compreender as palavras que a nossa irmã Cláudia Matos vai trazer do nosso amado Pai, nosso Criador. Que o nosso coração hoje festeje em alegria pela oportunidade de estarmos aqui na Terra mais uma vez. Criados, amparados e abençoados pelo nosso Pai. Que essas energias benfazejas de luz, de amor, banhem a nossa casa, o nosso coração. Que assim seja, graças a Deus. E agora, passo a palavra a Cláudia Matos. Olá, meus amigos. Meu nome é Cláudia Matos, sou colaboradora do Centro Espírita Irmã Rosa
E estamos aqui hoje com imensa alegria e gratidão para falarmos de um assunto muito importante dentro do tema deste mês, que é em busca de esclarecimento e esperança. Esse mês, durante todos os sábados, nós estaremos estudando o Livro dos Espíritos, de Allan Kardec. No sábado anterior, a nossa amiga Paula Reis falou sobre a existência de Deus. E o nosso objetivo hoje é citar e analisar provas da existência de Deus, sempre respaldados no estudo das questões 4 a 9 de O Livro dos Espíritos. Que Jesus e os benfeitores espirituais da casa da irmã Rosa nos acompanhem nesse e em todos os momentos. Conta um escritor húngaro, de nome desconhecido, que dois fetos gêmeos conversavam no útero materno, conjecturando, entre outras coisas, se havia ou não vida fora dali. Eles teceram várias considerações, até que um deles diz assim: "Certamente vamos encontrar a mamãe e ela vai cuidar de nós." O outro então responde: "Mamãe? Você acredita realmente em mamãe? Isso é ridículo. Se a mamãe existe, então onde ela está agora?" Aí o outrozinho fala: "Ela está ao nosso redor. Estamos cercados por ela, nós somos dela. É nela que vivemos. Sem ela, este mundo não seria e não poderia existir." E aí disse o primeiro: "Bem, eu não posso vê-la. Então é lógico que ela não existe." Ao que o outrozinho respondeu: "Às vezes, quando você está em silêncio, se você se concentrar e realmente ouvir, você poderá perceber a presença dela e ouvir sua voz amorosa." Então, esse foi o modo pelo qual um escritor húngaro tentou explicar a existência de Deus. Porque falar da existência de Deus é uma tarefa que eu considero dificílima e até diria atrevida, no meu entender, porque por mais que a gente estude, que tenha fé, por sermos espíritos ainda tão imperfeitos, não temos compreensão nem vocabulário suficiente para explicar a existência de Deus, o Criador, o Pai Eterno. Mas só a intuição da existência de algo superior a nós já é uma prova de que ele existe. E talvez por isso, alguns materialistas equivocados e orgulhosos prefiram dizer que não acreditam na existência de Deus para não terem que admitir e conviver com algo superior a eles mesmos. Muitos fazem, inclusive, questão de mostrar que são intelectuais, inteligentes, e por isso não se deixam ou não se deixariam influenciar por crendices. E aí se justificam, né? Dizendo que as pessoas acreditam em Deus apenas por uma questão cultural, porque cresceram ouvindo falar de um ser todo-poderoso. Sobre isso, os espíritos dizem a Kardec, nas questões 5 e 6 do Livro dos Espíritos, que acreditar na existência de Deus não se trata de um mero aprendizado, mas de um sentimento íntimo que já existia até nos selvagens. Até eles, os selvagens, sabiam da existência de algo superior. Então eu confesso que gelei quando vi o temário e soube que eu teria que falar sobre Deus. Mas mesmo ficando tão assustada quanto aquele selvagem que um dia eu fui, reverenciando o Deus da chuva, eu parti para a pesquisa, usando, além de O Livro dos Espíritos, a Gênese, a Obras Póstumas de Allan Kardec, A Caminho da Luz, de Emmanuel, e ainda O Grande Enigma, de Leon Denis, discípulo, né, e podemos dizer, continuador do pensamento de Kardec. Então, em função do nosso tempo curto, nós vamos tocar em alguns pontos básicos desses livros, mas recomendamos muito a leitura de todos eles. No capítulo 2
do livro Pai Nosso, do espírito Mei Mei, uma obra psicografada pelo médium Francisco Cândido Xavier, de onde nós retiramos a linda página inicial lida pela nossa amiga Ana Luísa. Temos nesse livro uma pequenina história que vocês já devem conhecer, já foi contada aqui, inclusive, mas é imprescindível para o nosso estudo de hoje. Essa historinha diz assim: que era uma vez um velho árabe analfabeto, e ele orava com tanto fervor, com tanto carinho, todas as noites, que uma vez o rico chefe de uma grande caravana chamou e perguntou assim: por que oras com tanta fé? Como sabes que Deus existe quando nem ao menos sabes ler? E aí o crente fiel respondeu: grande Senhor, conheço a existência de nosso Pai Celeste pelos sinais dele. Sinais? Como assim? Indagou o chefe admirado. E o servo humilde se explicou: quando o senhor recebe uma carta de uma pessoa ausente, como sabe quem a escreveu? Aí o senhor, pela letra. E quando o senhor recebe uma joia, como é que se informa quanto ao autor dela? Ah, pela marca do ourives, responde. Então o empregado sorri e acrescenta: quando ouve passos de animais ao redor da tenda, como sabe depois se foi um carneiro, um cavalo ou um boi? E o chefe, surpreendido, responde: pelos rastros. Então, nesse momento, ele, né, se liga, cai a ficha, e o velho crente, o senhorzinho, convida o chefe da barraca, mostra o céu para ele, onde a lua estava brilhando, cercada por muitas estrelas, e ele diz, todo respeitoso, né? Senhor, aqueles sinais lá em cima não podem ser dos homens. Nesse momento, o caravaneiro, né, orgulhoso, de olhos lacrimosos, também já entendendo tudo, se ajoelha na areia e começa a rezar também. É uma linda história, né? Tão linda, tão rica de significados. E aí, diante dessa história, a gente não poderia deixar de citar a pergunta número 1 do Livro dos Espíritos. Porque não é por acaso que a primeira pergunta que Kardec faz é: o que é Deus? E não quem é Deus. Aliás, uma vez eu li uma frase da qual não me lembro o autor, se é que tinha, né? Que às vezes agora é tudo anônimo, que dizia assim: acaso é o pseudônimo de Deus. E sobre atribuirmos tudo ao acaso, inclusive a criação do nosso planeta, os espíritos têm uma afirmação contundente. Eles dizem assim: um acaso inteligente já não seria acaso. Que homem de bom senso pode considerar o acaso um ser inteligente? E demais, que é o acaso? Nada. Resposta perfeita, né? Então, tudo o que há nos universos é orquestrado de uma forma tão harmônica, tão solidária e perfeita, que isso por si só já é uma prova de que existe um poder, uma força criadora inteligente que, além de criar, mantém tudo isso funcionando. E nada é por acaso, né? A gente ouve essa expressão de uma forma tão banal, nada é por acaso, sem nos ligarmos que estamos nos referindo ao primeiro dos 5 princípios básicos da doutrina espírita, que são: o primeiro deles, a existência de Deus como criador de tudo o que há no universo. Aí depois vem a imortalidade da alma, a pluralidade dos mundos habitados, a comunicação entre os dois planos, né, encarnados e desencarnados, entre os dois mundos, e a pluralidade das existências, como comprovada pela reencarnação. Se a gente observar com muita atenção, vai ver que em todos esses 5 princípios
atua a lei de causa e efeito. E aí, nesse momento, a gente tem a resposta dos Espíritos a Kardec na pergunta número 1 do Livro dos Espíritos, o que é Deus? Os Espíritos dizem a Kardec, Deus é a inteligência suprema, causa primária de todas as coisas. Porque não há efeito sem causa. Né? Então a gente vai para a pergunta número 4 do Livro dos Espíritos, que melhor nos esclarece sobre isso. A pergunta diz assim, onde se pode encontrar a prova da existência de Deus? E os Espíritos respondem, num axioma que aplicais às vossas ciências. Não há efeito sem causa. Procurai a causa de tudo o que não é obra do homem e a vossa razão responderá. Um axioma, na linguagem filosófica, é uma premissa, é uma afirmação, né, que se considera evidente, verdadeira, inquestionável. É uma afirmação originada nos princípios inatos da nossa consciência. É como se fosse um provérbio, né, em linguagem popular. Kardec, então, abre as perguntas do Livro dos Espíritos com um capítulo dedicado a Deus e as evidências que provam a sua existência. Nós lemos no Livro dos Espíritos que não podendo nenhum ser humano criar o que a natureza produz, a causa primária é, por consequência, uma inteligência superior à humanidade. E por mais invenções mirabolantes científicas, por maiores que sejam as criações, as descobertas tecnológicas, frutos da inteligência humana, essa inteligência tem uma causa, uma inteligência superior. E essa inteligência superior é que é a causa primária de todas as coisas, todas. Seja qual for o nome pelo qual a gente queira chamar essa inteligência, nós chamamos de Deus. Muitos dos que se opõem à tese da existência de Deus dizem que tudo que a gente vê na natureza foi produzido por forças materiais que atuam mecanicamente em virtude das leis de atração e repulsão, sem que haja nenhuma, sem que haja a ação de nenhuma inteligência livre. E aí, nas questões 7 e 8 do Livro dos Espíritos, Kardec aborda justamente essa questão das forças materiais, das leis da física, e conclui que todas essas forças materiais são, na verdade, efeitos, e que, por isso, hão de ter uma causa, uma inteligência que não é humana. Já na questão 9, a gente vê que Deus se mostra através de leis, leis sábias e de obras fantásticas, numa harmonia tão perfeita que é impossível que a gente ache que isso tudo foi por acaso, sem que uma inteligência suprema houvesse criado, feito tudo isso. Os planetas, o sistema solar, os universos, com tamanha perfeição, não podem vir do nada, né? Diz Leon Denis assim, a mecânica celeste não se explica por si mesma e a existência de um motor inicial se impõe. A nebulosa primitiva, mãe do Sol e dos planetas, era animada de um movimento giratório. Mas quem lhe imprimira esse movimento? E a gente responde, né? Respondemos sem hesitar, Deus. Vários filósofos e cientistas até hoje buscam respostas sobre Deus, sobre tudo o que nos envolve. No passado, Einstein reconheceu a existência de Deus como sendo a fonte de energia que impulsiona tudo o que se move no universo. Isaac Newton, no fim do seu livro Princípios Matemáticos de Filosofia Natural,
Ele se declara impotente para explicar movimentos somente pelas leis da mecânica. Voltaire, um grande pensador francês, afirmou: "O universo me espanta e não posso imaginar que esse relógio exista e não tenha um relojoeiro." Inclusive, no capítulo 2 de A Gênese, Kardec também usa essa metáfora do relógio e de seu relojoeiro. São Tomás de Aquino, filósofo, teólogo cristão da época medieval, cita 5 provas da existência de Deus. Mas, em função do tempo, nós vamos falar apenas um pouquinho sobre a primeira delas, porque essa primeira enseja as outras 4. São Tomás de Aquino diz que Deus é o primeiro motor imóvel. E isso pressupõe a existência do movimento no universo. Então, se a gente retroagir ao infinito, a gente não explica o movimento se a gente não encontra um primeiro motor que possa mover todos os outros. O motor normalmente é uma coisa dura ali, estanque, mas que dá origem a tudo. E aí a gente vê novamente a lei de causa e efeito atuando. No pensamento de René Descartes, grande filósofo e matemático francês, se não somos capazes de garantir a nossa existência, mas apesar disso a gente existe, é porque alguém ou algo nos garante. Esse pensamento me levou até uma alusão quase infantil sobre a providência divina, que seria, né? Que tem a ver no Evangelho de Jesus: se não existisse Deus, quem alimentaria as aves, né? Quem enfeitaria os campos com lírios perfumados? Existe ainda um estudo chamado Argumento Cosmológico Kalam, criado por Al-Ghazali, um teólogo muçulmano da Pérsia, do Irã atual, né? Que no século XII, esse argumento dele, essa tese, pode ser resumida na teoria de que tudo o que começa a existir tem uma causa. O universo começou a existir, logo, o universo tem uma causa. E a gente poderia passar aqui dias pesquisando, tratando desse assunto, e iríamos encontrar explicações, cada uma mais fascinante, mais instigante do que a outra. Mas a gente pode observar, pelo lado científico da doutrina espírita, que tem-se novamente a questão de que não há efeito sem causa. Essa é a base. É a lei de ação e reação. E ainda na linha de raciocínio lógico e de bom senso de Kardec, acreditar numa evolução aleatória não atende às expectativas de um indivíduo que raciocina. E foi por isso, justamente por raciocinar, por andar em busca de respostas, que muitos de nós, inclusive eu, optaram pelo Espiritismo. Muitas escolas científicas atribuem a criação do universo todo às propriedades da matéria, como já falamos, né? Então, pesquisas realizadas pelo Centro Europeu de Pesquisa Nuclear procuram nas propriedades mais profundas, lá no DNA da matéria, por uma partícula que todos já devem ter ouvido falar, chamada no meio científico de bóson de Higgs, que também é conhecida como partícula de Deus. Essa partícula, ela teria surgido logo após o Big Bang, que é a grande explosão, né, que teoricamente teria dado início ao universo. De acordo com os pesquisadores, essa partícula possuiria uma propriedade muito, muito diferente, né, peculiar, de conferir massa a qualquer outra partícula do universo. E aí poderia formar tudo o que a gente conhece, como os planetas, as estrelas e nós mesmos. E aqui vale lembrar do fluido cósmico universal, que envolve a tudo e a todos e que está presente na formação de tudo o que existe.
tanto material quanto imaterial, tudo estaria, sairia, seria criado a partir desta energia. Em seu livro Evolução em Dois Mundos, Psicografia de Chico Xavier, André Luiz nos diz que o fluido cósmico universal é o plasma de Deus. Essa é a expressão utilizada por André. Ou seja, tudo que a gente vê no universo e na natureza é como se tivesse sido moldado, plasmado, transformado em matéria a partir de um fluido invisível de energia por mãos igualmente invisíveis. E aí a gente pergunta então assim, então essa partícula, o bóson de Higgs, seria a causa, né? Essa partícula seria um efeito, porque ela surgiu depois do Big Bang, então não existia antes, né? Não é eterna. Mas começou a existir e atuar num determinado tempo, ou seja, foi criada. Então, essa partícula, ela é uma criação e não um criador. A menos que a gente acredite que ela tivesse surgido do nada também, ou fosse simplesmente fruto do acaso, mais uma vez o acaso. E aí a gente conclui que o nada ou o acaso poderiam produzir efeitos inteligentes. Olha, a gente já sabe que não, né? Aí então fala, já sei, então o Big Bang então é a causa. Não, o Big Bang também seria um efeito. De acordo com Allan Kardec, conferir a criação do universo pura e simplesmente as propriedades da matéria, é tomar o efeito pela causa, é confundir a criação com o Criador. E essa explicação, ela não consegue se sustentar se confrontada com um raciocínio lógico, como a gente já falou, né? Se a gente começar a pensar muito, a gente quase enlouquece, mas também descobre que muitas coisas que a gente ouviu são diferentes. Cada uma das leis conhecidas que regem a física e as sutis reações químicas que atuam igualmente sobre todos os elementos, desde a mais minúscula partícula invisível até as galáxias gigantescas, tudo isso é fruto de uma inteligência superior, repetimos. No capítulo 3 do Livro dos Espíritos, que trata sobre a criação divina, Kardec comenta a resposta dos Espíritos acerca da formação do universo e da eternidade. Isso está na questão 37. Eu dei uma avançadinha, fugi as minhas questões para poder dar esse esclarecimento. E essa questão, a resposta diz assim: a razão nos diz que o universo não poderia fazer-se por si mesmo e que, não podendo ser obra do acaso, deve ser obra de Deus. Deus não se apresenta, Deus não se mostra a nós, como muitos imaginam, um senhorzinho de voz grave, cabelos brancos, sentado num trono celestial. Mas ele nos dá bom dia e boa noite todos os dias, com o calor do sol, o brilho da lua e das estrelas. Deus se torna palpável para nós através da sua criação. Da menor sementinha ao nosso corpo físico, essa máquina perfeita, Deus está presente. Tudo aquilo que a gente olha em nossa volta, que não puder ter sido feito pelo homem, é criação de Deus, no universo perfeitamente combinado e solidário, também criado por ele. Esclarecimento e esperança, como diz o tema desse mês, é o que a gente mais precisa nos dias atuais. Nós precisamos buscar e encontrar Deus em nós, como disse o bebezinho da história inicial, e acreditar que tudo tem uma finalidade útil. Deus criou nosso espírito para que ele evoluísse em busca do amor verdadeiro, para que possamos um dia retornar à casa do Pai, à sua casa,
a nossa casa. E ele criou o nosso corpo físico, assustadoramente perfeito, cheio de neurônios, artérias, ossos, etc., para que a gente pudesse vivenciar de uma forma material a sua criação. Deus nos criou para que a gente pudesse senti-lo na sua perfeita, na perfeição da sua criação. E por isso ele nos presenciou com os nossos 5 sentidos. Deus criou todas as maravilhas que os nossos olhos podem ver. O pôr do sol, o nascer da lua, um sorriso. Deus criou tudo que os nossos ouvidos podem ouvir. Do canto dos passarinhos, as melodias que os homens imitam ou tentam imitar com os seus instrumentos. Deus criou as frutas e os seus sabores doces e até amargos. Deus criou a chuva e o aroma gostoso que ela emana quando cai na terra. E se Deus criou a maciez da pétala de uma rosa, ele também deu a esta mesma flor os seus espinhos que podem nos ferir. Talvez para a gente ir se acostumando e talvez para que nos alertasse quanto às nossas escolhas, né? Deus criou até o que não é material, o que não pode ser palpável. Criou a nossa inteligência, a nossa consciência. Criou nossos sentimentos, criou o amor. No capítulo 2 de A Gênese, Kardec informa que a ciência calcula o poder da causa pelo poder do efeito. O que dizer, então, da natureza, de tudo que há nela, inclusive nós, espíritos, energia inteligente, revestida de corpo físico e mecânico? Então, Kardec conclui que a existência de Deus é comprovada pela evidência material dos fatos. Nós conhecemos os efeitos da luz, do calor, da gravidade. Mas qual é a causa desses efeitos? Não é racional negar um fato apenas porque a gente não o compreende ou não o acredita. Esse negacionismo, a existência de Deus é um fato. E apenas para complementar e mostrar a magnitude e benevolência da existência divina no livro A Caminho da Luz, psicografado por Chico Xavier, Emmanuel deixa claro que Deus conferiu a Jesus, seu grande médium, todo o trabalho de supervisionar a criação da Terra, mas que o mestre também atuou fluidicamente. Vejamos o que diz Emmanuel. As mãos de Jesus haviam descansado após o longo período de confusão dos elementos físicos da organização planetária. Organizou o cenário da vida, criando sobre as vistas de Deus o indispensável à existência dos seres do porvir. Definiu todas as linhas de progresso da humanidade futura, engendrando a harmonia de todas as forças físicas que presidem ao ciclo das atividades planetárias. No capítulo 15, item 2 de A Gênese, ficam bem claros os efeitos da ação de Jesus tendo como causa primária Deus. Mas isso é assunto para uma outra exposição, não é? Para um seminário até. O que importa agora, por isso citei Jesus, é a certeza de que em melhores mãos a gente não poderia estar, não é? Nós temos um pai e um irmão que são só amor, para nos confortar em dias como esses que a gente está vivendo. Por isso, meus amigos, vamos ter fé e esperança, porque por mais dolorosos que possam parecer alguns efeitos, alguns acontecimentos em nossas vidas, a causa é sempre justa e misericordiosa. Nós vemos Deus todos os dias, somos parte dele. Acreditar na existência de Deus é ter fé. É saber que tudo o que há no universo é criação divina e por isso Deus não deixaria que nada destruísse seus filhos, nós,
Não dá para imaginar que Deus nos criasse para que a morte, que nem existe, nos aniquilasse. Se fosse assim, nada mais faria sentido, não é mesmo? Então, se a gente já entende que não devemos fazer ao outro o que não gostaríamos que fizessem a nós, é preciso também acreditar que tudo o que existe e não foi criado pelo homem é criação divina. E é preciso respeitar essa criação da qual fazemos parte. E se fazemos parte, se ao preservar a criação nos tornamos co-criadores, lembremos sempre do que disse Jesus, nosso grande irmão: meu Pai trabalha até hoje e eu também. Então vamos trabalhar? Eu gostaria de finalizar de uma forma diferente hoje, apresentando um vídeo bem curtinho que praticamente resume tudo aquilo que conversamos aqui. E depois desse vídeo, o Alberto fará a prece final, quando então se dará a magnetização de nossas águas e serão enviadas vibrações de amor e luz a todos os lares que nos assistem e a todos aqueles que estão em nosso pensamento. Agradeço a Deus e a todos vocês por mais esse encontro. Muita paz a todos e vamos ao vídeo. Você tem tempo, porque eu vou te contar uma história. Eu aprendi que o universo é bem grande e tem mais de 100 bilhões de galáxias. Sabe quanto é 1 bilhão? Meu pai disse que é muito e é mais de 1000. E em cada uma dessas galáxias tem mais de 100 bilhões de estrelas. E que elas às vezes são bem maiores que o nosso Sol, que eu acho bem grandão. Em volta da maioria dos sóis tem um montão de planetas, igual ao nosso. Às vezes bem grandão, às vezes bem pequenininho. E o nosso planeta é tão lindo. Tem mares, tem plantas, um monte de animais, super legal. E tudo funciona direitinho. Só no nosso planeta tem mais de 7 bilhões de pessoas. Tem gente de tudo quanto é jeito, em tudo quanto é lugar. Isso contando só os vivos, hein? Tem gente na China, no Japão, na África, na Europa. E no meio de tanta gente, o meu pai achou a minha mãe. Meu pai também me contou que o corpo dele tem mais de 1 trilhão de células. E que eu nasci quando juntou uma célula dele com uma célula da mamãe. E olha que deve ser muito difícil achar uma célula, porque ela é muito pequenininha. E é graças a isso que hoje eu estou aqui, brincando e aprendendo. Então, quando alguém me pergunta se Deus existe, ou me fala que a célula do papai encontrar a da mamãe, entre 1 trilhão de células, entre 7 bilhões de pessoas, entre vários planetas, entre bilhões de sóis, em bilhões de galáxias. Foi tudo um tal de acaso? Eu falo. Você tem tempo? Porque eu vou te contar uma história. Obrigado, Jesus. Obrigado, irmã Rosa, por mais esta oportunidade que tivemos de estarmos aqui reunidos virtualmente, recebendo as lições valiosas do Evangelho de Jesus e da doutrina dos Espíritos. Abençoa a todos nós, de maneira que possamos colocar em prática as lições que aqui sempre recebemos, que essas lições possam se traduzir em nossas vidas,
pela prática do bem e o amor ao próximo. Abençoando-nos ainda, nós rogamos aos bons espíritos pela irradiação de energias para todos os lares que agora conosco estão conectados. Que as energias benfazejas possam chegar até cada lar, envolvendo a cada familiar, trazendo a paz, a esperança, o bom ânimo, na certeza de que tudo está caminhando de acordo com a vontade de Deus. E por fim, Senhor, rogamos ainda pela magnetização das nossas águas, pois sabemos que este é o remédio bendito que complementa as nossas necessidades fluídicas. Muito obrigado, Jesus, que a sua paz, que o seu amor possa permanecer conosco em mais esta oportunidade. Que assim possa ser, com a graça de Deus.